like that. Yeah, no, I... Papu Tony's restaurant. Mask, huh? Okay, we're gonna go get pushed. Rougeau's just coming. He's like, I need a cigarette. Need to get out of the car. I got stressed. Yeah, I got stressed. This is the original. Yeah, Dinge 1970, before I was born. Yeah. Se hoje em dia tudo a gente fala, chora. Só que já sei. This is cute. Look at the garage door. They made it look like a little thing. That is adorable. They're hot. Yeah. Oh man, this is not good. Look at this. Walking foot. Talk it to you, yeah. Talk it to you. Is that Mrs. Bookley? Talk it to you. Manteiga. Dava 500 euros, só vim para aqui para comer bolinho deste. Os americanos vão dizer, é que ele está fazendo ramados. With $500, não é? $500, they can come here. Abriu uma padaria para fazer bolos de leite. No, with $500, they can come from America here. Not Canada, but America. Yes. $1,000 para vir para aqui. $1,000? Would you come in August? Ah, man, tu vais at first class. C'est bon, je me coupe. Traga toda a família ou apareça para almoçar. Independentemente do que o traje aqui, o açoriano tem o prato perfeito para qualquer ocasião. Tudo, desde os clássicos portugueses a novas versões dos seus pratos preferidos. O açoriano será a sua casa longe de casa. Restaurante e bar açoriano pode saborear as ilhas a partir daqui.
Se acabou, não há mais. Eles vão dizer, vocês na próxima não. Está quentinho, quentinho. Um pacote de queijo são os agora. Exato. Um pacote de queijo, nunca pôs um pacote de queijo. Eles vão dizer para aqueles gajos na próxima para nós. Tu dizes que não precisas da marca. Não precisas da marca, tu na marca aqui. Eu trago a água outra vez. Não, isso aqui é que é a marca. Aqui é que é a marca. Pronto, mas não quer dizer que não precisas da marca. Para visitar, fazer umas vaquetas. Não é? Pronto. Mas para conselhar a vida aqui. Mas queres o viver, não é? O viver. Pronto. Mais relax, não tão stress. Isso, trabalhas amanhã. Ah, sim, sim. Pronto. Mas eu não tenho stress no meu trabalho. Não tenho stress. Isso é um nosso stress. No stress. No stress whatsoever. Incrível, chorros e cavalinha de vinha. Fala as cavalinhas. Olha o que está aqui de chorros. É chorros. Hold this for a second, let me see. You can see right here, look at them. Wow. Yeah, they're jumping. Lord. Yo, this is cool, look. That's big ones, look. Está tudo sumido aqui, dá. Ei, que está aqui, look at this. Lord. Norberto Raposa aqui diz, sabes tu, ainda queres comer chorros, manda para aqui. Ah, oh, Norberto, olha o que está aqui de charrija. Mesmo aqui dentro na marina.
The Azorian is taking your favorite old world flavors and bringing them back for you and your family to enjoy. Come in and try any of our Portuguese classics or try one of our old world spins on classic American flavors. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here.